meu pé. Passou um monte no seu pé? Não dá pra aproximar? Gente, uma piada. Um chiclete casou com uma chiclete. Tiraram um chiclete. Conta aí alguma coisa. Olha, eu falei, eu vou sair, tá? Eu vou lá fora esperando vocês. Já? Parece que é. Vai aonde? É filmagem. Amarelo, vermelho. Um pintinho no liquidificador. Não filma assim, não, senão depois não dá pra desviar, né?